Pastor, hoje com mais um vídeo aqui pra vocês. Rapaziada, desculpa o tempo que eu fiquei sem vídeo, realmente eu fiquei desanimado com o canal, mas eu tô voltando novamente. E seguinte, galera, no vídeo de hoje eu vou estar falando sobre as skins raras que provavelmente estão voltando na loja de itens logo logo, no dia mais ou menos 29 de novembro, vocês já vão entender o porquê. Mas antes, galera, não esqueça de, se você for novo, clicar em inscrever-se e também ativar o sininho das notificações pra receber todos os vídeos aqui do canal, e também não esqueça de deixar o seu like pra ajudar a divulgação. Comente a palavra secreta, hashtag skins raras aqui nos comentários para você estar aparecendo e recebendo salve no próximo vídeo. Apoie na loja e lembrando que ainda a Epic Games não mandou o código. Assim que mudar, né, que eu pedi para eles mudarem o meu código de apoiador, tirando o Castor YT e colocando somente Castor, ainda não mandaram e-mail. Assim que mudar, eu aviso vocês nos próximos vídeos, beleza? Lembrando que para quem me apoia, eu vou começar a fazer sorteios de skins e contas, beleza? Então quem gosta aí de skins, contas não, bundles, eu vou estar fazendo sorteio desse tipo de coisa. E também vou sortear V-Bucks logo logo, quando vim aqueles gift cards de V-Bucks. Skins raras voltando na loja de itens vai acontecer, ou pode acontecer, não é confirmado, tá bom? Mas lembrando que isso pode acontecer porque no Reddit foi colocada a sugestão de um fã. Ele colocou a sugestão que a Epic Games, no dia da Black Friday, pra quem não conhece a Black Friday, é um dia, de uma sexta-feira, no final do mês de novembro, que é dia 29 de novembro, onde todo ano acontece a Black Friday, e ela é típica do ano inteiro, do mundo inteiro. Ou seja, o mundo inteiro faz essa promoção, ó. Black Friday nada mais é do que as lojas e colocar promoções na nos brotudos delas, né? Elas colocam promoções gigantescas que ficam lá embaixo, com 90% de desconto, 80% de desconto, e o preço fica menos da metade. Então é uma promoção que acontece todo ano na Black Friday. E não é diferente esse ano. Porém, um fã colocou no Reddit que nesse dia a Epic Games fizesse uma promoção e colocasse todas as skins que já vieram na loja de itens dentro da loja de itens do Fortnite. Ou seja, nesse dia a gente ia na loja de itens e teria um catálogo cheio de skins. Skins, picaretas, gliders, envelopamentos, danças e gestos. Teriam tudo lá. Porém, é meio difícil disso acontecer, porque realmente a Epic Games lucraria muito, muito, muito dinheiro com isso, porque geral ia estar comprando skins nesse dia. Mas eu acho um pouco improvável disso acontecer. Até porque a Epic Games não é louca de colocar isso dentro do jogo, já que o Fortnite nada mais é do que uma grande roleta russa. Ou seja, tem skins que eram totalmente raras e estão voltando agora. Por exemplo, a zumbizinha. Antes, quando você encontrava uma zumbizinha no lobby, você já ficava com medo. Hoje, provavelmente, ainda não saiu a skin, mas ela já tá confirmada. Ela vai vir na loja de itens no Halloween. E vai estar geral usando ela. Ou seja, não sei se realmente valeria a pena pra Epic Games fazer isso. Lembrando que se acontecesse isso, ia vir todas as skins, tudo, tudo, tudo da loja, que apareceu na loja de itens. Não contaria, por exemplo, Cavaleiro Negro, Ceifador, coisas do tipo de passe de batalha. Não voltaria, logicamente, porque não faz sentido. Viria somente os itens que veio na loja de itens. Lembrando, né, uma sugestão de um fã pode ou não acontecer, pode ou não a Epic Games adotar essa ideia. Porém, se acontecer, não esqueça de me apoiar na loja, tá bom? Eu vou divulgar o código de apoiador nos próximos vídeos, então fiquem ligados. E também não esqueçam que acontecerá mais ou menos dia 29 de novembro. Ou seja, pode ou não acontecer dia 29 de novembro, que é o dia da Black Friday no mundo inteiro. Mesmo que não aconteça nada, apoie a gente na loja. Eu vou estar divulgando o código, já falei 3 vezes, mas eu vou divulgar o código e vocês me apoiam lá, beleza? E no mais é isso, galera. O ritual de sempre: like, se inscreve, torne-se um membro. E também não esquece de comentar a hashtag skins raras aqui nos comentários para receber um salve no próximo vídeo. Torne-se um membro, ainda não tá ativa essa opção, mas quando ativar eu vou estar colocando aí para vocês. Então torne-se um membro, isso vai ajudar bastante financeiramente o canal para mim estar comprando as novas coisas como computador, mouse, teclado, microfone, essas coisas aí todas que tem para manter o canal. É isso, galera, muito obrigado, até mais e tchau!